Fernando, velho. Aí, Fernandão. O bonito é o pulo do bicho, hein? Oh! Aqui não, Jerepoca. Olha que tamanho, rapaz. Nossa senhora. Esse não vai sortar, não, velho. Tá louco, velho. Puta que pariu. Que tamanho, 14 quilos. Cadê o pegador pra você ter a foto? Tá na bolsa aí, não tá? Tá na bolsa azul aqui, ó. Aqui é o bicho. Pegou 14 quilos. Os olhos dele desse tamanho, ó. É menor do... Sortar o bicho. Danado! Vai que dá pra ser feliz. Valeu, Fernandão. Pega ou não pega?